Carla, o que que a gente tem dentro do BNDES hoje de projetos ali de financiamento, de incentivo à transição energética? E a gente tem muitas soluções financeiras verdes para transição energética e para clima, um pipeline enorme de investimentos para financiar e também todo um trabalho de convencimento e de atração de novos investidores para o Brasil, né? O Brasil tem um potencial enorme, de atrair investidores, a gente tem vantagens comparativas muito grandes e a gente acaba, tendo a ambição de ser uma dessas vantagens comparativas, né? Sendo o banco do desenvolvimento é capaz de financiar a transição. O que você destacaria dentro desses projetos? Porque quando a gente fala de transição energética, tem tanta coisa envolvida que a gente vai tomando conhecimento, uma hora uma novidade daqui, outra hora de lá. E se fala muito também, né, de ser algo economicamente viável. Já dá para trabalhar isso nessa pré-lista de projetos que vocês têm? A gente tem alguns segmentos que ainda dependem de algum recurso concessional, mas a maioria dos investimentos e dos projetos são já viáveis e contam com o nosso apoio reembolsável, né? Em que o banco corre o risco de balanço, empresta, concede dívida, crédito, né? E retorna depois seu capital, recicla para fazer outros investimentos e outras dívidas. Então, eu citaria aqui algumas tecnologias maduras em que o Brasil já é muito competitivo e alguns novos segmentos que a gente precisa ainda fomentar, estimular, oferecendo talvez linhas mais competitivas. E aqui poderia citar os menos maduros, vamos assim dizer, né? Então, a gente tem toda uma agenda de financiamento ao hidrogênio verde, ao SAF, né, que é o combustível de aviação sustentável. A gente entende que o Brasil pode ser um grande provedor de solução para essa indústria, porque é uma das indústrias que tem todo um desafio da descarbonização. Então, a gente tem bons fundamentos para desenvolver captura de carbono. A gente está aqui no Rio de Janeiro, né? A Petrobras é conhecida por ter essa, deter essa tecnologia, então a gente pode ter muitos projetos que se aproveitem de captura de carbono. Então a gente tem aí uma variabilidade, um cardápio diversificado, para financiar, investir e todos esses segmentos já são viáveis. Por que que o Brasil deve ser atraente para os investidores lá de fora? O que que a gente tem de diferencial? Ah, essa é uma excelente pergunta. A gente tem muitos diferenciais. Primeiro, que a gente tem estabilidade, né? Então, a gente tem relação com todos os países do G20, por exemplo, né? Então, a gente é uma grande democracia. Dois, a gente tem governança. Então, a gente tem setores maduros. O setor elétrico é um bom exemplo disso. A gente tem governança, a gente tem planejamento, tem agência reguladora, né? Então, a gente tem uma estabilidade institucional e regulatória. Então, a gente oferece segurança ao investidor. A gente tem recursos naturais, então tem boas soluções, né, de recursos naturais, como a oferta de energia renovável. A gente tem um grid integrado, então a gente pode, por exemplo, ter um projeto de hidrogênio verde ligado ao grid, que tenha fornecimento e oferta de energia 24 por 7, por exemplo. Além disso, a gente tem um mercado de capitais que cada vez mais se amadurece. A gente tem um mercado bancário amadurecido e um banco de desenvolvimento capaz de financiar a transição.